E aí, minha gente, beleza? Hoje eu vou ensinar aqui como que faz para se encontrar o Togo e o Fatim, que veio na nova atualização aí, né? O Togo e o Fatim voltaram pro jogo e é o seguinte: primeiramente, você tem que vir aqui no navio dos pacificadores, bem aqui, ó, que é onde eu tô. Fica aqui no Central Loop. Bem aqui, uma hora na história você vai acabar encontrando esse lugar, né? Então você vai chegar aqui e vai vir nesse quadro aqui, ó. É, cadê? Bem na entrada. Aí vai ter essa porta aqui, ó. Aí você vai vir, entrar aqui. E vai se dar de cara com esse quadro. Aí você vai vir nessa missão aqui, ó. Essa aqui, ó. Missing Person, Mike. Michael, sei lá. É, aqui, ó. É, vai ser essa missão aqui. Você vai fazer, você vai progredindo nela e você vai acabar encontrando o Togo e o Fatim nela. E é, basicamente isso aí. Você vem aqui, aceita essa missão e você vai acabar encontrando o Togo e o Fatim nessa aqui. Basicamente só isso. Falou, então.